Olá, tudo bem com você? Eu me chamo Marcelo, sou numerólogo e hoje eu vou falar aí com vocês, vou dar enviar mensagem aí para quem está vivendo do ano 3, o ano 3, o ano aí de muito movimento, o ano de intensa vida social, um ano de intensa vida nos negócios, nas amizades, nos relacionamentos e um excelente ano aí para desfrutar e ter uma boa saúde, desfrutar de uma boa saúde, porque esse é um ano bem propício para isso, gente. Para quem vive reclamando aí que só tem coisas ruins, ó, tudo tem seus pesos e suas medidas, é só você dosar. É um ano aí muito propício a viagens, a negócio, às amizades, de cultivar coisas novas, descobrir novos dons, uma nova arte. Você que gosta de cantar, de lecionar, de representar, ó, tá uma grande chance aí da vibração estar contigo nesse ano 3. E também o que você deve tomar cuidado no ano 3, a extravagância. Tudo tem seu peso e sua medida, como eu falei anteriormente, né? Então, se você ter aí, gastar com consciência, usar, dar valor aí ao dinheiro, porque é um ano também propício ao dinheiro, ao movimento. O 3 também é um ano de movimento, de intensa vida social. Então, se você gastar consciente, dar valor à energia do dinheiro, com certeza o seu ano vindouro, porque vai vir aí o ano 4, um ano duro. Então fique preparado para o ano que está vindo, porque se você for extravagante neste ano 3, com certeza terá muita dificuldade no ano 4. Vai depender do seu comportamento e como você está conduzindo a vida. Também fique alerta, preste bem atenção no que eu vou falar aqui, ó. É um ano de romances, e você aí que é casada, se você é casado, fique atento aí para as relações, como é que eles falam, extras conjugais, relações fora do casamento. Então fique bem atento, porque o ano 4 está por vir, você não está agindo corretamente conforme o divino, conforme a espiritualidade e o universo. Então, se assim você o fizer no ano 4, com certeza você está preparando um terreno aí não muito feliz para separações e divórcio. Você está pisando aí num terreno perigoso. Então fique muito alerta nesse ano 3, relacionado a relacionamentos, porque você tende a conhecer muita gente nova e se sente atraído. Então, se você é uma pessoa que é fiel, se você é uma pessoa que pode confiar, se você confia na sua própria carne, você com certeza vai estar preparando melhor o seu terreno para o ano vindouro, que é o ano 4. Então fique alerta nesse ano 3 contra as relações. E também um ano muito propício aí para você viajar, se divertir, ir para uma outra cidade, conhecer pessoas novas.